Fala aí, beleza? Então, rolezinho novo no canal, lugarzinho meio diferente. Tô com muitas novidades pra trazer pro canal. Em breve vou estar postando um vlog só falando sobre. Vai ter mudança, teve acidente, tem muitas novidades, coisas boas e coisas ruins que aconteceram ultimamente. Então, vai sair em breve num novo vídeo aí. Mas desde já, vamos aproveitar o rolê de hoje. Já deixa aí seu like, se inscreve no canal. Deixe seu comentário que é muito importante para fortalecer, compartilha com os amigos nas redes sociais e é nóis, valeu! Chegou aqui agora, vamos ver como é que vai ser daqui pra frente. Eu tava falando com a Débora aqui, certeza que aqui tem um castle aqui, porque eu não tô vendo nada aqui não. Fica lá em cima, depois das árvores. Foi bem difícil chegar, achar uma vaga aqui. Tem vaga lá na rua, mas né, era longe, eu não queria parar na rua. Aí eu dei umas duas voltas no parque, mas aqui achei a vaga. Vamos ver agora como é que vai ser. Aqui tem banda da, acho que da Marinha, não sei. Vamos ver como é que vai ser aqui agora. Bandeirinha dos Estados Unidos aqui. A Débora falou que pode entrar lá dentro, mas eu não tô vendo nenhum lugar que entra não. Tem um mar ali embaixo, depois a gente vai lá dar uma olhada e ver como é que tá lá. Pessoal do Navy. O pessoal ainda tá lá cantando, mas já cansei de segurar a câmera. Os braços já tá tudo doendo. Peraí, a gente dá um rolê aqui, ó, ver se a gente consegue entrar lá no castelo, tirar umas fotos. A gente chegou aqui na beirada do mar, vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho, mais ou menos. Beleza? Valeu. Won't you rub your fingers down my spine? Girl, you look mighty fine. Won't you rub your
menos da metade. A gente vai olhar do outro lado. Tá descendo bastante andando aqui. Já tá aqui lá de dentro, a gente já tá esperando poder começar a andar. A gente já assinou ali, ó. E agora a gente tá esperando. Agora que a gente sai daqui de dentro forte, tá bem só, não consigo nem abrir o olho. Correto. A minha tá tirando foto, entrando na frente dela. Olha ali. Mozinho lá atrás. A gente tá tentando acompanhar o pessoal, mas eu tô querendo tirar foto. Se você ainda não segue nas redes sociais, ela vai estar aqui embaixo na descrição. Todas as redes sociais, ela tem sempre foto. Antes do vídeo sair aqui, já tem foto lá.